palavras, né? Já me emociono agora. É, não tenha. Vou respirar aí pra. Passa um filme agora, muitas lembranças boas, assim, desde os primeiros momentos e do dia a dia, então, os primeiros ensinamentos, desde de tu esperar quando vai chegar no trabalho, de receber, quando ele ia jogar futebol, fazer esporte, dar a corridinha dele, voltava junto. Daí, agora passa um filme, né? Fazendo polichinelo, aquecendo junto. Isso, quando era um pitoco, eu devia ter o quê? Uns 5, 6 anos, menos. E depois ao longo, né? Sempre. O pai sempre foi muito emotivo. Eu acho que eu puxei por ele. Então, em vários momentos que compartilhavam uma coisa boa, ele também se emocionava. E ao mesmo tempo que era uma pessoa que nos corrigia. Então, o pai falava, oh, não vou dizer 3 vezes. A terceira tu já sabe. Então, tipo, sabia o limite onde chegar. Então, são todos momentos assim, muito, muito importantes, sempre junto, sempre acolhendo, acompanhando. Família junto com a minha mãe, com meu irmão. A gente passando as férias junto. O pai gostava muito de ir lá no, na costa, lá no Rio Uruguai, Maurício Cardoso, Londeiro, onde ele, a gente tem a casa lá, né? E onde ele escolheu para partir. Mas foi certamente um lugar onde marcou muito para nós lá, por passar bons momentos, pescarias juntos. Momentos de confraternização, aniversários e muitos ensinamentos que ele nos deu e certamente a gente leva para a vida toda, né? Foco, ser correto, isso que eu falei na abertura, que ele sempre dizia, faça sempre a coisa correta que alguém vai te ver, alguém vai ver. Então o pai sempre teve muito orgulho de ser muito correto, assim, de ter um nome que alguém não possa, não que era um orgulho, mas que fosse um nome que sabiam que é a referência de uma pessoa justa e correta, né? E por mais que, como falei, o pai corrigia a gente, que eu acredito ser o correto, quero fazer isso para o Pedro, para o meu filho e para o Germano que está chegando aí também, de a gente tentar mostrar como dever de pai, quando a gente é criança, adolescente, ainda a gente tem uma cabeça muito, ela não está preparada, né? Muito, ainda muito imatura. Então a gente precisa de guias, a gente precisa de líderes que nos mostre o caminho. E isso não tem nada de errado e nada de querer impor. Pelo contrário, o pai nunca liderou com uma imposição, sempre nos orientando e deixando livre para escolher, mas tentava nos mostrar o caminho correto a seguir. E eu, como pai, pretendo levar esses ensinamentos, levar esses balizadores, né, esses pilares aí para os meus filhos aí, e ter a certeza, porque é um desafio criar filhos, né? É um desafio. Mas se a gente tentar estar próximo, junto, sempre, foi o que ele sempre fez, acho que isso é muito importante. Vou lembrar de um momento muito importante, foi que me marcou. Eu vim um final de semana para cá, morava em Alegrete, e acabei saindo, foi na véspera, na Sexta-feira Santa, saí, deixei meu carro, peguei o carro do pai, fui numa festa, e no retorno um cara me bateu, estragou bastante o carro, ele ia trocar o carro, ele estava me esperando. Na sexta-feira a gente foi olhar lá na revenda e estava fechado. Eu disse, bah, pai, esse, ele sempre queria ouvir muito a opinião. E eu bati o carro dele, né? O cara me bateu, mas enfim, fugiu, não quis pagar. Aí passou uns 2 finais de semana, eu vim para cá de novo, né, para Santa Rosa. E
o pai insistiu, ah, vamos lá em São Marcos, nós tem um almoço da comunidade lá em Tuparandi. E ele insistiu, vamos lá. E a mãe também, Marcos, vamos. E o pai, não, ó, eu já quero voltar para a igreja de tarde, almoço, vocês vão lá. Eu almoço e vou embora. Ele, não, então vamos lá, eu vou com o meu carro, eu e a mãe, e tu vai com o teu carro e depois de lá tu pega a estrada e vai para a igreja. Tá, daí a gente foi lá e não tinha pago nada, o pai tinha pago já a ficha de almoço, era de São Marcos, comemoração lá da comunidade, que é o meu nome, daí depois vocês vão entender o porquê disso. E daí, não lembro agora da pessoa lá da comunidade que ofereceu um número de rifa, só tinha um ainda num bloco, né, que já tinha sido vendido vários, ofereceu pro meu pai. E o pai, bah, mas eu ajudei a vender uns 4 desses blocos aí, comprei uns quantos aqui já. E Deus, mas não, deixa que esse é meu, só tinha um número ainda, e comprei. Aí o primeiro prêmio era uma moto da Sandal na época, né? Era R$4 o valor, isso foi em 2005, era R$4 o valor da rifa e a moto valia R$4.500. E o carro tinha dado conserto R$4.000 para aquela vez, né? E fui, pá, deu 1h30, 2 horas, almocei, peguei o carro e fui de volta, fui para Alegrete, né? Voltar para lá. Aí na estrada, deu uma chuva, era frio, tava meio ruim, bastante buraco lá por passando Santiago. E aí a mãe me ligando, daí não pegava bem, imagina, agora já não pega bem o celular, naquela época já não pegava também. Daí não conseguia falar, daí depois me tentou ligar de novo, e eu tava em Rosário do Sul, até que daí não deu, eu disse, mãe, espera, tô chegando. E dá tudo bem, daí nisso o Diego, meu irmão, lá de Santa Maria, ligou daí. Marcos, já falou com a mãe? Não. E eu tava chegando em Alegrete. Ele, não, então deixa que ela fale com o cara. Daí eu fiquei muito preocupado. Meu Deus do céu, o que aconteceu? Aí consegui sinal, cheguei em Alegrete, chegando no apartamento, liguei. Mãe, ela, não, calma, fica, tem uma notícia boa e uma ruim. Quem tu quer saber primeiro? Eu disse, não, qual que é a ruim? Ah, tu esqueceu tua boina aqui? Eu, mas isso não tem problema. Qual que é a boa? Pô, tu ganhou, lembra que tinha um prêmio? Sim. E o primeiro prêmio, tu lembra o que que era? Eu, pai, era uma moto, tu ganhou uma moto, meu Deus do céu. Então foi um momento que marcou muito, depois vendi a moto para um outro tenente lá em Alegrete, vendi por R$4.000, que foi o valor do carro. Então, não sei por que me vem agora, né, mas foi algumas coisas assim que marcam nossa vida, são várias lembranças aí, que eu tenho somente boas lembranças do meu pai. Uma pena que foi um pouco cedo, mas a gente vai estar sempre aí levando os ensinamentos aí, compartilhando com quem a gente puder. Ser pai é realmente uma bênção. Acompanhar, lembro do nascimento também do Pedro, da minha esposa, da Carla. É o dia dos pais, mas eu tenho que fazer, eu brinco com a Carla assim, ó. O homem não iria suportar, eu digo, por mim, não ia suportar as dores do parto. As mulheres, elas estão de parabéns, assim, porque são guerreiras, as nossas mães são guerreiras. E Deus sabe colocar, certamente, o esforço, o fardo que cada um consegue carregar. E, certamente, assim, né, as mulheres, elas têm uma bênção. Então, eu lembro daquele momento da chegada do Pedro. Primeiro banho que eu pude dar na maternidade, lá acompanhando a cada desenvolvimento, e assim, é cada dia diferente, e somente quando a gente chega no momento de pai que a gente entende o que é ser pai, né? Então a teoria da prática, ela é distante, mas a gente procura aproximar. Mas a prática, ela muda muito. Então, por mais que a gente se prepare, o que é pai, ser pai. Mas quando a gente chega na figura de pai, tu veste um outro sentimento, muda. Os teus objetivos mudam. Você começa a focar de outra maneira e tudo vai acontecendo. Então, cada momento do desenvolvimento, ser pai realmente é um prêmio, é uma bênção. E, então, parabéns a todos os pais. A todos que vão ser pais, aqueles que estão em dúvida em ser pai, é bom ser pai. É bom a gente passar por isso na vida. Eu acho que a vida, ela é boa, porque nós temos emoções, nós temos sentimentos,
E quando a gente consegue se inserir diretamente nela, eu acho que é aí que realmente faz tudo valer a pena, ser uma experiência. A experiência de ser pai é fantástica. Então, quem tem dúvida ainda, tentam ser pai. É fantástico. É, independente da forma, se for adotado, enfim, qualquer forma de ser pai, vale e é fantástico. Façam essa experiência, né? Aqueles também que acolhem pai de outros, isso também é fantástico. Então, obrigado, meu pai. Obrigado a todos os pais aí. Parabéns, Sérgio, muito esse dia. Vale muito a pena. E mensagem final, assim, ter uma família é a base de tudo. É aquele acolhimento daquelas pessoas que vão lhe acompanhar em momentos ruins, bons. Então, essas pessoas que são realmente que vão estar sempre ao seu lado. Parabéns a todos os pais.